Pede pro teu pai lá que chuva. Cara, ele é o amor da minha vida. Consegue me chamar pra sala, Brunão? Ai, fácil, deu. Eu não sei se eu sou seu amigo, mas eu chamo. Tu é sim, como não? Zulema. Aí. Lá. Uhum. Ô Claudinho, meu slot ficou qual? Olha aqui, peraí. Não, eu olho, fica aí. Não, eu olho aqui rapidinho. É o 4. Slot 4, beleza. Vou só mandar na line lá. Esse Dudu aí tá em alguma line? Não, tô sabendo. Eu não tô sabendo. Pode tirar o Elt Dudu. Não sei, amor. O shot terror pode tirar também. Lá no slot 6. Cláudia, desculpa te incomodar agora, mas o Shell saiu da nossa line. Daí não sei se ele passa, se passaram pra você, pra ti aí da line que ele entrou. Só pra avisar que na nossa line ele não tá mais. Não sei se precisava avisar que ele saiu, acho que não. Né? Só pra te dizer que eu vi ali que tu botou as lines ali e tá ele lá. Não sei se outra line que passou que ele tá. Se não que passou, então ele não vai poder jogar, né? Sim, esse joga. Chamo o Calibro, não. Agora. Calil. Ai, meu Deus, que homem chato!
Já tá na sala, o que que tá gritando? Slot. Dois, três. Dois ou três? Três. Certeza? Sim. O canal já tá on, mano? Hã? O canal já tá online? Sim, eu vou postar ali. E aí, gurizada de Joker, bem-vindo à live. Ah, vou mandar o link da live pro gurizão lá, Brunão. Manda assim. Deixa eu achar ele aqui no meio dessas conversas. Manda que eu mando pra ele. Não, eu já acho ele aqui, tá aqui, achei. Achou. Ó, aquele Delta Dudu voltou, Claudinha. Deixa eu ver. Mas ele não tá em. Pode tirar ele. Mas isso é alguém que tá te convidando, não é possível. É sim. Eu vou ter que. Vivi. A Vivizinha? Eu não sei quem que é. É da minha mãe. Hoje a gente jogou junto, a gente fez um boiá, né? Com a E aí Vivi? nada com Ela eu, joga o bem. Du, a Vivi e o Luan. Aí o Luan chegou perto para eu explodir. Ela é sacana. Luan falou, muda, caralho. Pelo menos.
Não, ela perturbada, não falou nada assim, não sei se é porque só tinha menina, né? É. Foi até um colete 4, mano. Então ela foi lá do lado, deixou um bagulho de arrumar colete. É muito engraçado ele. Ô menino, presta atenção, mano. Eu acho que puto, Zisa. Ele tinha acabado de upar o colete, mano. Ele upou o colete ali na Viu, aí foi o pé do bairro. Tá, tá sentindo. Tem como voltar? Que é, amor? Nunca? Não. Por quê? O Shell tá na line do Matias? Ah, o Shell não tá na guilda? Não tá. Ele tá na guilda? Então? Viana, eu não sei, eu tô pedindo pra você se ele tá, porque o Viana falou que ele não tá, daí ele não pode jogar, ele me pediu isso, eu falei, se ele não tá, não pode jogar. Então, olha se ele tá, se ele tiver na guilda, ele pode jogar, não faz mal. E sim, ele tá nessa line ali, sim, já me passou, tinha uma passada de Detard. Eu não sei quem comentou hoje que o Chão não tá na guilda. Tá. O Calil vai olhar se ele tá ou não tá. Ah, abriu uma vaga agora pro camp. Agora tem que divulgar rapidinho. Tá jogando hoje? É. Tá sim. Tá na line certa. Fica tranquilo. Isso. Horas, né? Oi? O campeonato é 11 horas? É. Mas eu consigo. Deu. Pode. Pera aí, deixa eu dar uma visualizada. Pode começar. Mano, eu vou desligar aqui antes da gente começar aqui, só vou poder falar com os meninos, tá? Beleza. A gente se fala daqui a pouco. Bora para a primeira partidinha de hoje. E vamos lá para as Valkyrias, Kajiji, a Hinata, a Ravena e a Vivi. Estão caindo em mais Electric. A Valkyra tá o Loki, o Mitsuki, o Vieira e o Leozinho. A Ragnarok tá o Brunão, o Edu, o Tevez e a Lenda. A tropa tá com o Yogão, o Molecão e o Jean. Tá, vai pra lá que a mãe já vai fazer. A Losa Pelões está com o Itachi, com o Moura e com o Bruno. A Los Brabos está com o Brutal. A Fumaça está com o Alisson, com o Breno, o Escobar e o Mendigo. O Trembala está com o Mussum, com o Tekashi e o Bruto.
A Calangos tá com o Imortal, o Shell e o Gusta. É papai! A Vapo tá com o Regis, o Viana, o Papa PK e o Alan. E a Imortal tá com o Alpha, o Yagami, o Juliano e o Monstro. Estão aqui em Clock Tower. Mais elétrico, o Escobar tá tretando com quem, meu Deus do céu? Escobar tá mandando bala aqui em Shipyard. Foi o Bruto. As meninas da Trembala estão aqui em cima, vão dar no pezinho. Aí, galera bonita, bem cheirosa, o que vocês me contam de bom? As meninas aqui em Cape Town. A Vapa aqui em Peck, descendo pra banda de Riverside, de Cape Town. As meninas aqui em Clock Tower, parceiro. E a tropa? A tropa que tá aqui em Shipyard. Só da Ragnarok aqui em Village. Estou recebendo pagamentos. Só um minutinho. Eu volto pra live, gente. Só tô resolvendo um probleminha aqui. Vamos lá, voltando. Já vão deixando o likezinho aí, se inscrevendo no canal, daquele jeito, naquele pique. Tchau, galera.
As meninas aqui em Sentosa. A Gigi já viu alguém ali. Será que vai ter treta? A Gigi já tá metendo bala num ali. As meninas já vão pegando por cima aqui. A Gigi tá segurando. A Ravena já veio, botou o gelo do Elton. Olha a granada, a mina, moço. A Vivi tá indo pra cima e o Leozinho matou alguém aqui. Quem que foi? A Gigi matou o Shell. E tá mandando bala. Continua mandando bala. Muita bala. A Renata já vai pegar aqui por trás. Já tá dando muito tiro naquele gelo. A Vivi vai atirar nos pezinhos. Atirou nos pezinhos, nos pezinhos. Tá dando muita bala, Gigi, nos pezinhos. Renata tá aqui, já derrubou mais um. Só tem mais um vivo, vamos ver se vai levar. Ai, botou o gel. Renata tá tentando acertar. Nossa senhora. E foi finalizada. Quase que a Renata leva. O pessoal tá tretando aqui. O Red tá mandando muita bala. O Nando só tá segurando aqui pra subir. E aí, Bruto? Quando é que vai voltar na ativa aí, meu filho? Os meninos tão avançando nessa guaritinha aqui. O Nando já tô... Ai! Ó, o Nando. Ai, meu Deus. O Red... Ai, nossa senhora, o que que foi isso, meu Deus do céu? Entendi, foi? É nada. O moço tá meio bugado, o Red está andando bala em alguém e já matou. Cadê, cadê o Real, o Gils? José Luchan. Você e o Martel estão pegando a tirolesa aqui. E aí, Kaique? Bem-vindo à live. Ó teu amigo Brudão aí, ó. Tá só escondidinho. Pessoal da Ragnarok aqui em Coque, segurando. Pessoal da Valkyria tá aqui em Riverside, Plantation. Riverside, tô com Riverside na cabeça hoje. Oi, o ganho, molecão, tão tretando aqui. Agora sim é Riverside, hein? O molecão tá mandando bala. Atira nele, moço. Sobe o capa. Será que é o Brutão? Não é o Brutão. Quem que tá ali com ele? Eu não sei. E é o pessoal da Trembala. Tá só o Tekashi vivo ali embaixo. O Mussum tá descendo. Os gurinhos enxergam lá de baixo é capa. Ai, falei. Sorte que foi um capinha, não foi um capão.
A tropa contra trem-bala, hein? Quem será que leva? E olha a danger, moço. O pessoal da Valcaida tá trepando aqui. O Breno já matou dois, já levou dois aqui. Cadê o Breno? Cadê o Breno? Breno já levou dois. Ah, o Regis que tava aqui na guaritinha. O Escobar tá de olho. Minhas guri que estavam na treta aqui, ó. Ainda estão se tentando. Vai, não vai, fico, não fico. Ninguém quer ir pra cima, ninguém quer recuar. Olha o drone maldito. Olha, tem jeito ali em cima. Foi meu anjo. Machucou o pé? Deixa eu me dar um beijo. Quanto? Mamãe. Já não vai fazer. Tá, mas vai fazer. Pessoal da Ragnarok tá rotacionando aqui. Bah, que inveja dessa calça. Fala é nada. Fala é nada. O Brutal tá sozinho aqui, coitado. Ei, 59 já deitou um lá. Mandando bala com essa K98, seu moçum. Vai, gurizada, avança. Se não avançar, nunca vai dar certo. O molecão já tá botando seus kits. Os meninos aqui da Valcada estão pegando safe. E tinha gente aqui, era o Brutal, hein? Será que o Loki vai dar de cara com ele? O Imortal matou alguém. Quem será que o Imortal matou? O Imortal e o Gusta. Estão tretando aqui, hein? Quem será que eles mataram aqui? Tá tendo treta, tá tendo treta. O Imortal tá na mira de alguém aqui. Ah, é o pessoal daqui? É. O Alpha e o Yagami contra o Imortal. Olha o capa! Ai! Ai! Foi quase um capa. Subiu demais a mira. Agora ele vai sofrer porque o pessoal vai mandar daninho nele ali. Olha, ali embaixo tem um squad inteiro. E é o squad da fumaça, hein? O pessoal da fumaça não viu o pessoal descendo do gás ali. Sacanagem, hein? Escobar já matou um. O Alisson tá no olho. Nossa senhora. O Breno tá com seu lança-granada. Vamos ver como é que ele vai trabalhar esse lança-granada. Oh, foi muito longe. Agora, nossa senhora, Breno. Meu Deus do céu, esse povo de lança não tá fácil. Vamos ver. Agora deu 152. Agora derrubou. Agora jogou mais ou menos com o seu lança, hein? Se lança não é fácil, vou ter que contar. O Imortal tá no chão, o Gustavo tá tentando fazer alguma coisa, já tomou muito dano de granada. Olha o Breno com seu lança, levou o último, já era pra ele. Mas vai fazer, meu anjo. O Leozinho já tá tendo treta aqui, tá só o Brunão vivo. E a lenda. Estão tomando muito dano nessa safe. Essa safe machuca, hein? Não dá pra ficar, não. Os meninos já estão pegando safe aqui. Cheia, mamãe. Cheia. Só tá o Brunão vivo. O Brunão tá mandando tiro ali pra cima. Vai morrer pro gás, Brunão. Cheia, mamãe. Quem é, meu anjo? Cheia, eu? Cheia.
Pessoal da fumaça. Pessoal da fumaça que vem aparecendo, hein? Últimos X-treinos, tá que tá. Já chegou num aqui em cima, já mandou muita bala o Breno, mas tá tomando das costinhas. O Mitsuki e o Vieira estão chegando pra cima aqui. O Leozinho tá mandando muito dano neles, fazendo eles correr. O Kalil tá chegando também. O Loki, no caso, né? O Loki. Leozinho tá... Opa, o Leozinho levou o Breno já. Deitou o Breno aqui. Já finalizou. Tem mais um vivo ali. Já vai deitar. Botou o gel na hora. O Mitsuki tá no chão. O Leozinho tá tretando aqui com mais um. Leozinho, o Vieira. E o Alisson e o Mendigo vivo ainda. Estão aqui do outro lado. O Mendigo já tá no chão também. O Tekashi tá vivo também. Tá saindo um pra cada lado. Quero ver o que que o squad da Valkyria vai fazer. O Vieira tá no chão. O Loki chegou chutando balde aqui. O Mitsuki tá tretando com o outro. Ai, já caiu também. O Vieira tá no chão, tá só o Loki e... O Loki e o Leozinho. E é buia da Valkyria. Jogaram fino. O Leozinho e seus 6 kills indo atrás do sonho do MVP. Vamos tirar aquele print pra fazer nos pontinhos depois. Bem demais. É isso aí, meu povo. Essa foi a primeira salinha do nosso X-treino. Faz pra ele ali, amor. Aqui, ó. Eu só vou organizar aqui os negócios do torneio. Conseguiu dar essa segunda line? Hã? Conseguiu dar essa segunda line? Sim. E ele pagou? Sim. Que isso, meu anjo? Para com isso, ó. Já te falei que não ia fazer assim. Mamãe, papai fez mamãe. Tá bom, papai fez mamãe. Agora. Ah, nem vi quem hora que era que tá. Quem é a line 1 que não entrou? A line 1 é as Valkyrias. Hã? Nós fizemos só uma line. A line 1 das Valkyrias. Que hora que era quando terminou? Ele faz uns 10 minutinhos, né? Agora são 9h22 e 9h25. Dá pra começar até antes. Cadê tu, meu amigo Brunão?
Senta aqui com a mãe. A mãe não pode ir lá agora. Vem cá, senta aqui no colinho da mãe. E Regis! Oi, Natália! Ei, Regis, salve, salve! Butizão! Bora para a segunda partida. Que salve o que, Regis? Salva tua cabeça na parede. Não adianta vir me mandar eu parar com essas confusão. Esse ali? Tá bom? Filha, mas não pode agora. Vem cá, senta aqui no colinho da mãe. Chega. As valquírias estão no avião. Pessoal da Valcada tá caindo em Moatazen. Pessoal da Ragnarok também tá em Moatazen. Olha o seu Zé Barrilzinho. Esse Brunão é uma figura. Pessoa da Valkyrie aqui embaixo, Ragnarok aqui em cima, Medusa de olho. Eu não pego nem MP5, os guri vão subir aqui achando que tem gente, tem ninguém. Filho, tu quer ir dormir? Tu quer ir dormir? O Edu já tá visualizando ali embaixo. A Lenda também tá mais embaixo aqui. Às vezes estão segurando na casa aqui. O Bruno tá olhando. E será que vai dar o primeiro tiro? Eu vou pegar a primeira base.
E o pessoal se olha e se olha e nada acontece. Vamos ver onde é que tá o resto. Tá tendo treta aqui. Tati tomando tiro, Moura tomando tiro. O Bruno tomando tiro. Oi, Tati, tá tomando bala. E os guri ainda tranquilo aqui, hein? Pode ir agora ali, vai ter que esperar se não quer vir aqui. E se não parar de chorar, eu vou te botar de castigo. E o Moura. Opa! Deu muito dano ali. E quem é que tá tretando aqui? Será que. Eu acho que vi o nome das meninas, hein? É, a Bia caiu. A Ravena. E as outras estão chegando aqui. E as meninas ainda continuam aqui, se tentando. Ninguém vai, ninguém fica, ninguém volta. Eles pegaram aqui. O Moura tá sozinho ali, tentando fazer alguma coisa. Ai, vai cair. Menina aqui em cima. E a fumaça aqui em Marbleworks. Tem um bala saindo pra Camp City. E o pessoal da Calangos aqui, entretanto. Deu! Deu! Só da Calangos tá de olho aqui. O Escobar matou um. O mendigo matou outro. Cadê esse povo? E era o pessoal que tava sozinho. Era da tropa, hein? Que tava só em dois. Pessoal, aqui em Brasília parece que vai tretar. Será se. Te dá, seu teu fã, vou te dar. Cadê as Valkyrias? As Valkyrias estão em Skyludge. E a Valkyra tá descendo pra Skyludge, hein? Eita, nós. Pessoal da Ragnarok continua lutando aqui, mortal. Saiu por trás, tá lutando tranquilo. Ô, pessoal. Da Los Apelões.
A gente não é aqui, o Mora já caiu, já morreu. Bruno tá só no bico. O pessoal da Trembala tá aqui em Camper City. A Gigi matou um já aqui. Eita, as gurias foram levadas. Estavam. Eita, elas estavam descendo, mas aí voltaram. Achei que elas iam continuar descendo. Tendo de cara com os gurias aqui em cima. Ignorar que tá aqui, tranquila. Um loot tranquilo. O pessoal da Los Bravos tá aqui em Fields. Tchando tranquilo, de boa. Fumaça tá saindo de Marworks, pegando um gazinho, segurando tranquilamente. Eita, a Trembala tá tretando aqui. Quem será que tá aqui com eles, hein? Bruto! Apareceu, meu filho! Eita, o Bruto tá tomando bala. Ah, não, foi o Mussum caiu já. Mandou muita bala ali de cima. Não deu tempo, o monstro já finalizou. É, o pessoal da Imortal, hein? Estão avançando, avançando. O monstro já caiu. O Alfa já chegou para meter o ruxadão. Já levou todo mundo, é isso? Oxe, deu nem tempo. Escuta aqui. Tu vai parar de chorar ou tu quer apanhar de novo? Chega! Chega. O Brunão e o Edu e a Lenda estão tretando aqui. Ragnarok tá tretando com alguém. Tem alguém ali na varetinha ou não tem? Como é que é? Qual é a história? Pessoal da Valcária que nos ouviu, bem tranquilo? Para, quieto, por favor. Pessoal tá tretando aqui, o Brunão. Eita, o Edu já tá no chão. O Brunão vai tentar fazer alguma coisa, subir um capa, mas não deu tempo. E os meninos foram finalizar. Só tá a Lenda viva aí. Opa, derrubou um. Tá rushando. Vai derrubar outro, derrubou outro. O que que essa Lenda tá fazendo? Não é de se acreditar. Só tem mais um vivo. Quero ver o que que ele vai fazer agora. Tem dois vivos ainda ali. É o W10 só que tá vivo. Eita! O Papa PK pegou o menino tentando fugir aqui. Não deu chance, não. E vamos ver o que a Lenda tá fazendo. Será que já tá descendo mais por trás? Os meninos estão aqui na varita. Segurando. Tem gente ali, hein? Eu acho que é o pessoal da Imortal, hein? Não, o pessoal da Imortal tá aqui na outra varitinha. Deixa eu atualizar essa lista aqui. E é o pessoal da Fumaça, hein? O Escobar tá aqui em cima, pronto pra ruxar.
Esperou o Alisson chegar, o Alisson vai subir. Escobar já mandou aquele capa, já deu muito dano em outro. Ei! Oi! Olha só, ainda caiu pra granada do moço aqui. O Alisson já chegou pra ajudar. Jogaram um fim nesses meninos. E o pessoal da Valkyrie. Só da Valkyrie aqui de boa ainda. Só da fumaça vai se recuperar, se estabilizar. Olha, se o Papa pecar e subir pra cima, os meninos da Imortal estão muito bem posicionados. Meinho da safe. O pessoal da fumaça tá pertinho da safe também. Nossa, o Leno tá tomando muito dano pra essa da guarita lá. Não vai ter jeito. Ai! Bugou no entrar na guarita ali e não deu certo. O Viana e o Papa pegar tão em maus lençóis, mas estão safe. Então não tem o que temer. É só ficar quietinha ali. Que tá de boa. Os guaritão safe aqui em cima também. Pessoal da Valkyrie. 12 vivos. E será que vai dar o boia? Será que é a Valkyrie de novo? A fumaça. A vapo. Ou será que é o pessoal da Imortal? O Alpha tá de olho no pessoal ali embaixo, mas eles não vão sair dali por enquanto tão safe. O Viana e o Papa PK vão ter que avançar. Ei! Não bota as caras que vai tomar, hein? O Alisson, Escobar e o Mendigo já pegaram posição. Ei! Olha o capa do seu Alisson. Não vai pra frente que vai tomar de cima, meu filho. O Mendigo já tá no chão. Eu avisei que ia tomar de cima. Os meninos da Valkyrie estão pegando posição aqui também. O Papa PK foi salvo pelos guri da guarita ali. O pessoal tá avançando. O Alfa e Monstro estão pegando posição aqui. O Iana já tá tentando sair do gás aqui. O Papa PK já foi finalizado. O Alisson vai finalizar o outro. Alisson Escobar se mantendo firme e forte. O pessoal da Valkyrie segurando aqui. O Leozinho mandando muita bala ali pra cima. O pessoal da Imortal tá mandando bala ali no Escobar e no Alisson. Nossa senhora, o Alisson já foi deitado. O Escobar pegou cantinho da safe ali. Vai conseguir salvar o Alisson se pá. O Alpha tá mandando muita bala naquele... que é isso? Uma bugadinha de leve. Uma bugadinha de levezinho. E o pessoal da... não tá dando fome no pessoal ali embaixo. Só tá o Alisson, viu? Olha! Opa! Tomou! Cento e poucos! E era o Loki, hein? Nossa senhora, o Vieira tá mandando muita bala ali. Olha o cap, olha o cap. Se abaixa, meu filho. E o Leozinho tá mandando, rajando muito gelo ali. Os meninos estão bem posicionados. É só segurar, tentar... ficar vivo, as granadinhas estão comendo solta. O Alfa, o Lipe e o Monstro vão ruxar ali. O Monstro tá ruxando no outro lado. O Alfa vai continuar jogando suas granadinhas pra ver se derruba mais alguém. O Lipe vai atirar no Loki que tá tentando se locomover ali.
O Alfa já matou o Vieira. Já matou o outro aqui. E é buia da Imortal. Imortal nele. Tira o printezinho. É isso. Aí, galerinha, o que vocês me dizem? O que vocês me contam? O que estão achando do X-Line? Espetadíssimo! Olha que porra! Pegar uma aguinha, né? Pra dar aquela coisinha na voz. Bora que bora. Logo, logo mais. Fica...
Campeonato da Copa da Zulema diário, hein? Dois minutinhos para começar. Vou buscar uma aguinha ali e já volto. Disseram que mas é bom para voz, vamos testar. Bora que bora. Bora, gurizada medonha. Vai começar a última partidinha do dia. Terceira queda. Meninas das Valquírias estão caindo em Cape Town. Eita, Biazinha de barrilzinho. Que é isso, Ravena? Olha onde a menina cai, do lado de um barril. Propício para matar, né? Propício. O pessoal da Valcaida estão indo para Shipyard, eu acho. E o pessoal da Ragnarok aqui em Mil. O monstro já matou o Shell. Cadê esse pessoal aqui? Tá tendo treta aqui em Clock Tower. Ele tá muito miado. Já pegou um coverzinho, Juliano. Vai subir aqui pra cima. Zé Moitinho agora. Virou um Zé Moitinha, diz que. Diz que me diz que. O Alfa tá aqui embaixo. Já tá metendo bala numa ali, o Juliano. Os pessoal que não interage comigo no chat aí estão tudo jogando e olhando a live, né? Tô sabendo. Eita, caiu um ali de cima. Os
Os meninos vão sair mais por trás aqui. A Alfa tá só de olho. O imortal vai dar de cara com o monstro aqui. Ai! Troquei de pessoa. O imortal já tá no chão. Gusta tá chegando pra salvar, mas não vai dar certo porque o pessoal já tá ali nele. O monstro já tá indo pra cima. O Alpha também. O monstro já chegou aqui. Olha o capa, olha o capa. E deitou. Ai, finalizou os dois. Menina aqui na casa do God, tranquila. Pessoal aqui. A trem-bala aqui observa. Tranquilão. Pessoal da fumaça. Pessoal da fumaça tá aqui em Graveheart. Pessoal da luz brabos. Pessoal da luz apelões aqui em Mars. Pessoal da Ragnarok tá aqui em mil ainda. Tá bom, filho. Olha o pessoal aqui em Shipyard. E aí, Miano? Bem-vindo à live. Mais respeito na tua cara. Escrevi respeito na minha mão e vou te mostrar. Pode crer ou não pode crer? Pode crer ou não pode crer? Mitsuki tá aqui em Bullseye. O Loki tá lá em Nárnia. Agora já tá. Agora já tá se aproximando. Ragnarok descendo aqui pra Riverside. Só pegando carrinho aqui. Jogueira tá aqui em Sentosa, solito. E as meninas não estão por aqui, não? Gigizinha. O Alfa já matou o patrão. Cadê esse povo? O Regis botou um gelinho aqui. Eita, já caiu. Piana tá mandando gelinho pra salvar ali. O Alfa tá mandando muita bala. O Lipe também. O monstro vai pra cima. O Alfa finalizou o Regis ali. Cadê o Viana? Viana e o Alan já vazaram. Tô a marcha e vazou. O pessoal trembala aqui em hangar. O pessoal da fumaça subiu pra observa. Ó, oh, o jogueira tá aqui. Antes tava lá em Sentosa. Não tô entendendo isso. Fare bugado. Pessoal segurando. Ai, acharam as meninas atravessando a tirolesa aqui. Ô, louco. Só tá a Ravena e a Renata viva. Triste, triste. Duas killzinhas fácil ali. Ah, a Vina tá descendo aqui, ver se pega alguém lutando lá. Desistiu. Só dava o Kaida pegando os carrinhos aqui pra
O Vieira tá aqui, né? Será que o pessoal tá aqui também? Deixa eu achar. O Lipe já tá de olho aqui. Acho que ele. Não, achei que tinha bugado. Só pegando as gavetinhas aqui. Massa com seus carrinhos. Zé Dropinho. Olha a treta aqui. Tem bala e fumaça. Opa, Romário. Quanto tempo? Quanto tempo, meu filho? Que anda fazendo da vida, Romário? Pessoal da Valquírias aqui em Poxinó, que vai dar de cara com o pessoal da Imortão. O Lipe já caiu. Quem caiu? O monstro. Tomou muito dano aqui. E as meninas, hein? A Renata tá no chão. Não tem jeito, não. Renata já foi finalizada. Venada de olho, vai sair por trás. Melhor não tretar. Só da Ragnarok aqui em cima, em pack. Olha os guris chegando aqui em Factory. Só da fumaça aqui, Escobar foi levado pelo bruto. Os guaretinha. Só da imortal caçando, caçando a dona Ravena. Oi, meu anjo. É suco. Trabalhando e dormindo. Eita, nós. É a vida, né, Romário? Fazer o quê? Achei que tinha abandonado nós. As volta e meia das caras, né, seu Romário? Da gente acha que tu se foi. Ó. Quem morreu aqui foi a Ravena, será? Os guri acharam a Ravena aqui, não teve saída pra ela. Vai ter treta aqui. Olha onde esses loucos se enfiaram, meu Deus do céu!
de Jogueira já achou um aqui. E, nossa, o menino ali se trancou no gel. Oh, o Moura tá tretando com o Jogueira aqui, já tomou muita bala. O Jogueira já deitou uma, já chegou os outros por trás ali. Só tá o Jogueira e o Brutal vivo. Não é fácil, não está sendo fácil. Aí um dropzinho aqui no meio da treta. E o Brutal tá se virando, hein? Ai, tá tomando umas costinhas aqui. Não teve jeito. O Bruno chegou pra levar. Já vai salvar o Itachi aqui. O Breno tá sozinho. Nem vi, mas... foram levados, hein? O pessoal da Ragnarok tá tranquilo ainda. Só da trem-bala subindo aqui por cima. Um alfa tá olhando pra baixo. O pessoal da Imortal tá querendo ir até de luz. De kill. Kill e kill. Aí o Juliano já tá mandando bala num ali embaixo. E é o pessoal que sobreviveu ali, hein? Tá andando muita bala, já deitou um. O Lipe já matou o outro ali. Foi todo mundo pro lobby. O pessoal da trem bala tá aqui, de boas. O pessoal da Ragnarok tá bem posicionado, tão tranquilo. O pessoal da Valkyra vai ter que subir. Os meninos aqui embaixo vão ter que subir. Ai, tá dando muita bala o balão ali embaixo, nos guri que estão saindo da guarita. Vai botar kit ou vai atirar? Se desse, meu filho. Eita, o... a lua já caiu aqui. Eita. O pessoal da trem bala chegou fazendo estrago aqui atrás. O Alfa já matou o Brunão. Eita, o Alfa levou o squad inteiro ali quase. O Alfa não quer nem saber. Tá correndo atrás do seu título de MVP. O Alpha, nossa, o Alpha já fez 10 killzinho, disparando na liderança do MVP, hein? O Tekashi já tá no chão. O pessoal aqui já tá dando muita bala, já derrubaram mais um. Ó, que já foi acudido ali pelo pessoal. O Vieira tá mandando bala lá em cima. No, muita bala no gelinho, tentando quebrar o gelo. Neozinho tá se defendendo como pode. O Leozinho vai rushar aqui. Já derrubou um. Já vai finalizar. Já finalizou-se. Tem mais um vivo, eu acho, ainda, hein? Tem o Bruto vivo ainda aqui. Eita, olha os capa do Bruto, moço. Tá bruto demais esse menino hoje. O Loki veio e matou seu Bruto. O Breno tá quietinho aqui, deixando o pessoal tretar.
Nossa, o Loki tá tomando muito dano do gás. Vai correr, senão vai morrer. Ih, foi deitado. No, nossa senhora, nunca mais uma dessas, meu pai do céu. O pessoal tá rajando muito gelo ali. Essa foi salvo pelo último, hein? O Alpha tá no chão. O Leozinho tá só de olho. Opa! O Loki chegou pelas costinhas do Breno e levou-se. O Mitsuki tá no chão, tá só o Loki e o Leozinho vivo. Vamos ver o que vai acontecer. O Leozinho já subiu, o Loki já tá no chão. Não vai ter jeito, rusharam em três nele. E é buia da Ragnar. Ragnarok, da Imortal. Que é isso, hein? 11 kills do seu Alpha. Querendo! Querendo! Bem demais, galerinha. Até mais tarde.